Chevrolet S10 2009, a famosa modelo Pitbull. Olha que temos aqui um belíssimo exemplar a diesel, realizando uma revisão brutal, fazendo uma troca total de peças. 2009, com o famoso motor MWM. E sabe o que é mais interessante, guerreiros? Essa caminhonete, ela tem o manual do proprietário. Sim, tem o manual do proprietário. Você sabe as manutenções segundo o manual? Óleo de câmbio diferencial, troca ou não troca? E quais são os óleos específicos? E um bônus. Qual era o valor dessa caminhonete na época que ela foi vendida? Sim, o manual dela tem a nota fiscal da venda. Gostou desse? Quer saber todas essas informações? Vem comigo após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. E agora vamos começar mais um vídeo da série que está sendo amadíssima nesse canal. Entendendo o manual. E agora, S10 modelo Pitbull. Com motor MWM 2.8, sensacional, guerreiros. Quando a caminhonete veio fazer a revisão ali, eu vi que ela tinha um manual, falei, que top. E o mais importante, tem a nota fiscal da venda dela lá em 2009. Quer saber quanto era o valor de um S10 em 2009? Executivo 4x2. Faz o seguinte, vai falar nos comentários quanto você acha que foi pago nela lá nesse dia. E, outra coisa, detalhe. Liga na concessionária da sua cidade aí e vê quanto está hoje, uma S10, a diesel 4x2, executive ou a versão que tiver é equivalente a essa. Vamos ver se o valor corrigido vai ser o valor da caminhonete hoje. Beleza, guerreiros? Então faz esse exercício aí, vai falando e vamos comparando. Vou mostrar para vocês no final a nota fiscal de venda dela e o valor que foi pago em 2009. Agora vamos fazer o seguinte, vamos correr para o abraço? Bora lá que vocês querem ver, é o manual. Certamente que sim. Ó, a nota fiscal tá aqui, mas aqui só a última coisa que veremos. Tá aqui o kit de biblioteca, de literatura que vem a bordo de uma S10 e de uma Blazer. O manual do proprietário, está aqui as partes que eu separei pra gente entender, que é do tocante ao nosso tema, certo? Aqui nós temos um guia rápido, um guia de consulta rápido, que eu já olhei ele basicamente é o manual resumido na parte de uso de combustíveis, lubrificação. Aqui, como todo veículo, tem esse manual básico de trânsito, aí tem as placas e tudo mais, primeiros socorros, aquilo que você precisa saber. Vamos separar ali, que esse nós não vamos usar, certo? Aqui um panfleto, literalmente panfletário, para uso de etanol, certo? E os benefícios para ele, porque essa literatura a bordo aqui vem tanto em caminhonetes Flex, Diesel como S10 e Blazer, é o mesmo manual. Aqui a rede de concessionários Chevrolet e as condições gerais. Aliás, aqui está aquele serviço Chevrolet Road Service de assistência 24 horas durante um ano. E está aqui as condições gerais de participar desse serviço da Chevrolet. Aqui está um outro resumo de motores diesel, manutenção básica, que tudo que a gente. Isso aqui tudo está ali no manual, a gente vai assistir. Aqui o guia rápido para uso da aparelhagem de som, certo? Olha aí, o som ali, coloca o CD. E aqui sim, a rede de Chevrolet no Brasil, na Argentina, Uruguai e Paraguai. Ou seja, rede Chevrolet na Mercosul, no Mercosul. Aí tá aqui a cidade, o endereço, o telefone, o nome e o e-mail, beleza? Então, isso aqui no carro, precisando de assistência, você vai e consulta o mais próximo da cidade que você estiver. E aqui, o nosso objeto de desejo, o manual do proprietário propriamente dito, beleza, guerreiros? E a gente já começa aqui, ó, mostrando esse diagrama do motor. Olha só que interessante, o motor diesel, tá vendo, ó? 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9 e 10. Então, para quem não conhece ainda, vamos reforçar. O 1, bem aqui assim, ó, é o reservatório da folha da direção, ó. Você vai lá no 1, ó, ele aqui, ó, bem aqui, ó. Reservatório da folha da direção. Deixa eu pegar a nossa indefectível caneta para nos ajudar sempre. Então, vamos lá. O 1 tá aqui, ó. Reservatório da direção, ó. 2, você vem aqui, ó, o nome. Reservatório de expansão do líquido de arrefecimento. Tá aqui, ó. 3. Vamos ver o que é o 3. Vareta de medição do nível de óleo do motor. Bem nesse cantinho aqui, ó. 4. Filtro de ar. Bem aqui, ó. 5. Reservatório do fluido de embreagem. Lá em cima. E 6. É 7. Abastecimento do óleo do motor. Agora no 7. Aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. 8. Reservatório de água do lavador do para-brisa. 8. 9. Bateria. Certo? E 10. O filtro de combustível. O 10 você vem aqui, ó. Vai lá, bem perto da tampa de válvulas aqui. Beleza? Então esse aqui é o motor. Para quem tá querendo entrar no mundo diesel, você precisa saber isso aqui, ó. Para donos de caminhonete de primeira viagem, isso aqui é importantíssimo. Esses itens aqui você tem que saber de cor. Então você olha essa página aqui e memoriza. É verdade. Como eu comentei no vídeo introdutório, eu falei, como opção de primeira caminhonete a diesel, essa aí é um belíssimo exemplar. Belíssimo exemplar. Diesel 4x2. Para entrar no mundo diesel... Esse aí. Então, para quem vai entrar, guerreiros, isso aqui é uma novidade. Isso aqui é... não tinha visto antes. Para quem é do mundo diesel, já conhece caminhonete. Ah, Netão, entendeu? O vídeo tem que ser amplo, geral e restrito. E restrito. Vamos continuar aqui. No segundo quadro que eu separei aqui pra gente entender. Olha lá, guerreiros. Olha que interessante aqui. Guerreiros, nesta página aqui eu separei um dado interessante. Limitador de velocidade. Sim, essa caminhonete tem limitador de velocidade. A Flex está limitada a 150 km por hora. A diesel, a cabine simples, 171 km por hora. E a cabine dupla e Blazer, 173. Agora, por que que essa diferença de 2 km aí que a gente não vai conseguir entender, certo? Muito bem, seguindo aqui com o nosso manual. Aí, guerreiros... Tem as especificações aqui de tudo. Isso aqui eu te aconselho a ler na sua caminhonete aí. Se não tiver, comprou uma caminhonete sem um manual, tem na internet para baixar manual, PDF. A grande maioria já tem já na internet. Beleza? Olha que interessante. Aqui, a S10 coloca os ângulos de alinhamento. Esses 3 ângulos aqui, ó, é o que você precisa saber. Esses 3 ângulos, ó, é o que é o mais importante do alinhamento. Certo? Isso aqui é importantíssimo. Queda de roda, a famosa cambagem. Ela trabalha de 1 negativo a 0. O caster trabalha de 3 a 4 graus positivos. E a convergência de rodas trabalha de 0,3 graus a 0,12 graus. Sempre positivo, ou seja, fechado. Todo carro de tração traseira, você sempre deixa fechado. Vamos lá, camber. O que é cambagem? Será que tem alguma rodinha aqui para mostrar? Uma polia, né? Seria interessante. Uma polia é assim, ó. Cambagem é isso aqui, ó. Esse ângulo aqui, ó. O veículo tá para cá, certo? O veículo tá aqui, ó. Imagina que o polegar é o eixo da caminhonete, a suspensão. Então, se tiver assim, inclinada a parte de cima para dentro da caminhonete, cambagem negativa. Se tiver assim para fora, cambagem positiva. Caster é em relação a roda, uma roda em relação à outra para frente ou para trás. Entendeu? Uma roda fica mais para trás aqui, a outra fica assim. Ali o grau tem que ser as duas, 3 positivos, vai ficar sempre para frente. E convergência é isso aqui, ó. Quando as rodas convergem, elas estão assim, a parte dianteira dos pneus, e quando divergem, estão assim. Perceba que quando faz assim, pode ser que tenha desgaste do ombro do pneu e falta de estabilidade. Assim, desgaste interno dos pneus. Então ali é para você trabalhar fechado. Por quê? Porque toda vez que o carro com tração dianteira fica fechado, você acelera, a tendência é fazer isso aqui, ó. o pneu. Se acelerou, tração traseira, né, o pneu abre. Por isso que tem aquele, já é previsto no alinhamento, um pouco fechado, para quando abrir já ficar em linha reta, beleza? Eu achei interessante aqui no manual da S10 ter os ângulos de alinhamento. Então, o do alinhamento é essas três medidas geométricas aqui que importa. O resto que vem tudo, o que importa para você mesmo é isso aí. Beleza? E aqui, ó, calibragem dos pneus e rodas. Eu separei aqui também do motor a diesel, ó. Aí colocou aqui, ó, Colina Tornado Executive. Aí botou a medida do pneu, 235/7016. E aqui, ó, eu achei um pouco alta essas calibragens, serei sincero e falar pra vocês. Ó, por exemplo, o dianteiro aqui, 35 libras, o traseiro 30 libras. Carregado, o dianteiro 45 e o traseiro 50. Eu particularmente acho que fica bem dura a caminhonete. Vai ficar bem pesada, beleza? Bem saltitante. Se bem que a S10, ela é historicamente conhecida por ser bem macia a suspensão. Todos os outros caminhonetes, principalmente a Hilux, é conhecida pela sua rigidez na suspensão. Portanto, só que ainda assim eu acho muita libra. Eu sou contra, na minha opinião, 28 libras para rodar, ok. No carregado, 35, no máximo 40, dependendo do peso. Show de bola? Então, guerreiros, aí todos esses detalhes a mais aqui vocês precisam ler em vossos manuais. Aqui temos a quantidade de óleo do tanque de combustível. Olha aí, no tanque de combustível 80 litros, cabine dupla, tanto a Flex Power quanto a diesel, é tudo igual, ó, cabine dupla 80 litros, demais modelos 70, ou seja, nas cabines duplas vão 80 litros, nos demais modelos, simples ou estendidas, 70 litros, beleza? E a reserva do tanque de ambas também é 9 litros na reserva, então quando acender a luz do painel, você lembre-se que você tem 9 litros para rodar. Se a caminhonete fizer 10 km com litro, então você tem cerca de 90 km para percorrer. Portanto, procure o mais rápido possível um posto. Show de bola? Aqui, ó, no motor também, ó. No motor, vai no cárter de óleo do motor, ó. Cárter de óleo do motor. 7,5 litros e vai 1 litro no filtro, ó. Portanto, vai trocar o óleo do motor, coloca 7,5, coloca o óleo novo, o filtro novo, dá a partida e corrige o nível. Como disse lá no manual da Hilux. Aqui, guerreiros, as especificações, muito bem. Olha só o que temos aqui. Do motor a diesel, olha só, motor a diesel. No Flex, 5.30. No diesel, olha essa aqui, guerreiros, ó, motor a diesel. Óleo especificado, API CG4 ou superior e viscosidade SAE 15W40. Verificação do nível diariamente, troca. Veja instruções na seção 13 sobre motor. Guerreiros, olha lá. 15W40 ou superior. Nesse caso, eu te aconselho a colocar o 10W40, sintético ou semissintético. Vai ser superior e vai ser muito melhor. Certo? Hoje em dia, esse motor 15, esse óleo 1540 já é um óleo, eu diria, bem, digamos... Esses motores eletrônicos, digamos, não vai atender a contenda, não vai ficar bom. Coloca um 10W40 sintético ou semissintético, beleza? Que ali fala, ou esse ou superior, portanto pode colocar. Desde que fique margeie dentro dessa viscosidade, 15,40, 10,40, nada de 5,30, que é muito fino. Como a gente falou lá naquela live, pessoal da Repsol, o número de trabalho, a viscosidade de trabalho, que é o 40, você mantém. Essa de baixo aqui, se você baixar para 10, você ganha lubricidade em momentos do motor frio, beleza? Transmissão manual, né? 80W90 e a caixa de transferência Dexron 3, olha aí, certo? E olha que interessante, voltando a falar da transmissão manual, ó. Voltando a falar da transmissão manual, olha isso aqui, primeira troca aos 10 mil e a partir disso de 40 em 40... Quem falou que não troca óleo de câmbio? Quem foi que falou? Aquele jornalista picareta, será? Óleo da direção, olha lá, óleo da transferência. Transmissão, ah não, a caixa de transferência tá embaixo, aqui ó, do câmbio do motor 2.8 diesel vai o óleo Dexron 3. E a troca, a primeira troca com 10 e a segunda de 40 em 40. Olha que interessante. Aí sim, agora se a caixa de transferência, certo? Dexron 3, ACDelco, troca. Não necessita troca se o uso da tração 4x4 é esporádico. Em uso constante da tração 4x4, trocar a cada 40 mil ou 3 anos, o que ocorreu primeiro. O manual e suas contradições, né? Eles sempre falam que óleo tem período de troca e depois fala que não precisa trocar. É interessante algumas coisas, mas vamos lá. O eixo dianteiro, que é o diferencial dianteiro, olha só. Olha lá, eixo dianteiro, ó. 80W90 ACDelco. Primeira troca aos 10 e depois a cada 30 mil quilômetros se troca óleo do diferencial de S10. Do eixo traseiro, o 85-140 API GL5 com EP, tá vendo? Aditivo de extrema pressão. E a troca, 10 mil a primeira e depois de 30 em 30. O fluido de freio, olha interessante, é o DOT4. Mensalmente em cada revisão, a verificação, e a cada 30 mil quilômetros ou 2 anos, o que é o primeiro, a troca. Beleza? Tá vendo aqui, guerreiros? O sistema de arrefecimento, aí preconiza a troca a cada 150 mil quilômetros. O fluido da embreagem também a cada 30 mil. E a graxa da árvore de cardan, você a cada 10 mil ou em condições severas de uso a cada 5 mil quilômetros. Guerreiros, vocês estão vendo aqui? A grande diferença aqui, na minha opinião, foi o óleo do diferencial traseiro, que ele é 85-140, mas é GL5, como sempre. Do câmbio não está especificado aqui, mas é GL4, beleza? Troca de 40 em 40. Como eu falei para vocês, uma troca de 50 mil quilômetros, guerreiro, você está numa média ótima. Se usando produtos de qualidade, como o pessoal, você vai ver que está numa média ótima, 50 mil quilômetros, meio pareio. E o 75W90 atende todas as especificações aí. Se bem que o câmbio de S10 é Eaton, e o Eaton tem um óleo original, o ACDelco. Portanto, você pode tanto colocar um desse aí, ou colocar o original ACDelco e Eaton mesmo, certo? Nessa S10 da revisão ali, estamos colocando tudo o óleo original do câmbio dela. Seguindo aqui, deixa eu ver o que eu separei aqui. Olha só, troca do óleo do motor. As trocas de óleos deverão ser executadas de acordo com os intervalos de tempo ou quilometragem percorridos, dado que os óleos perdem suas propriedades de lubrificação, não só devido ao trabalho do motor, mas também por envelhecimento. Cadê o Geral? Realize as trocas de óleo, preferencialmente a concessionária ou oficina autorizada Chevrolet. Isto garantirá a utilização do óleo especificado, mantendo a integridade dos componentes do motor. Danos causados por utilização de óleo fora das especificações não serão cobertos pela garantia. Guerreiros, manual da Chevrolet falando que óleo envelhece. Você vai acreditar no balde da Chevrolet, no Netão ou no Hipólito? Ou no Lohan? Ou no Geral? Cara, esses caras teimam com a realidade, velho, eu não entendo. Mas tá, vamos lá. Então, portanto, guerreiros, óleo envelhece, uso correto, certo? Claro. A Chevrolet tá puxando sardinha para ela, né? Mandando trocar em concessionária em oficina autorizada. Mas a oficina séria vai fazer um serviço para vocês muito bom, beleza? Olha o que eu separei aqui para nós, ó. Veículos com motor diesel, ó. Nos motores diesel, a primeira troca de óleo deverá ser efetuada aos 5 mil quilômetros ou 6 meses, o que ocorre primeiro. Após a primeira troca, o óleo lubrificante deverá ser trocado a cada 10 mil ou 6 meses, o que ocorre primeiro. Para o motor diesel, utiliza os óleos da classificação API CG4 ou superior e de viscosidade SAE 15W40. Verifique o nível de óleo diariamente ou antes de iniciar a viagem. É considerado normal o consumo de até 0,8 litros de óleo em cada 1.000 quilômetros rodados. Olha só que interessante isso aqui, guerreiros. Nesse motor da Chevrolet aí, eu não sei se é só no começo, mas para eles 800 ml a cada 1.000 quilômetros é 1.000 quilômetros mesmo. É 1.000 quilômetros mesmo. Eu acredito que esses 800 ml a cada 1.000 quilômetros seja nas primeiras trocas. Um motor geralmente ele baixa de 1 a 2 litros por troca. Qualquer motor vai baixar de 1 a 2 litros por troca. Essa faixa de 8 a 10 mil quilômetros que corresponde às trocas. Eu acredito, não ficou bem claro ali, mas acredito que chegue só no começo de amaciamento, eu acredito. Porque senão, no final de 10 mil quilômetros, você vai ter colocado 8 litros quase, a mais novo, o óleo com 10 mil não vai estar sujo, porque você abasteceu 800 ml a cada 1.000 quilômetros. Então, acho que não ficou claro, mas deve ser só no período de amaciamento, beleza? Olha, interessante aqui, ó. Se precisar completar um nível, use sempre o mesmo tipo de óleo utilizado na última troca. Olha só isso aqui, que interessante, ó. A estabilização do consumo de óleo só terá lugar depois que o veículo ter percorrido alguns milhares de quilômetros. Só então o coeficiente de consumo poderá ser estabelecido. Portanto, guerreiros, é isso mesmo. Como eu falei aqui, eu tinha até sublinhado ali, esqueci desse detalhe. Aquele consumo de 0,8 litros é no amaciamento. Como ele usou essa palavra técnica aqui, ó, estabilização do consumo. Entendeu? Vai estabilizar o consumo do óleo do motor, do óleo lubrificante, após alguns milhares de quilômetros. Aí você estabelece o coeficiente de consumo. Beleza? Então é isso aí. Então no começo esse motor baixava 0,8 litros, 800 ml a cada 1000 km. Bastante, né? Mas vamos lá. Separei aqui também mais um detalhe interessante aqui, ó, do motor diesel, que é o que a gente trabalha firme no propósito, não é isso? Ó, o filtro de óleo deve ser substituído a cada 2 trocas de óleo do motor e obrigatoriamente na primeira troca do motor. Faça-o do seguinte modo. Aí ele tem um tutorial aqui para trocar o filtro. Guerreiros, discordo frontalmente do manual. Discordo peremptoriamente do manual. Tá errado, está equivocado. Essa filosofia de troca de filtro, uma troca sim, uma troca não, troca o filtro do lubrificante, isso é coisa do passado. Tá errado. Você vai colocar um óleo novinho ali e vai passar durante um filtro que está filtrando 10.000 km. Você está estragando essa segunda troca. Tá errado, eu acredito que hoje essas caminhonetes mais novas já devem ter melhorado isso aí, atualizado. E eles, troca de óleo tem que ser de 10 em 10 mil total. Óleo do motor, todos os filtros, de 10 em 10 mil. Inegociavelmente. Eu discordo do manual frontalmente aqui. Discordo. Se você acha que eu quero te vender um filtro de óleo a mais ou menos, saiba que a S10, essa aí, é a pior caminhonete para trocar filtro lubrificante. A pior. Quem é mecânico sabe do que eu tô falando. Então seria até interessante vocês virem trocar só o óleo aqui pra mim não ter essa mão de obra. Tá? Mas vamos lá, guerreiros. Seguindo aqui, vamos ver qual a próxima sessão que eu separei pra gente ver. Ah lá. Serviços e manutenção. Olha aqui, transmissão mecânica, troca de óleo, motor Flex Power. Faça a primeira troca da transmissão aos 10.000 e a seguir a cada 40. Do motor diesel, faça a primeira troca de transmissão aos 10 e a seguir a 40. Tá vendo aí, guerreiros? Aquilo que eu falei pra vocês. Trabalha com 50.000 e tá de boa. No eixo traseiro, olha só. A primeira com 10, a segunda com 30. Aí ensina a ver a inspeção do nível do óleo, que já ensinei pra vocês em vídeo, né? No bujão superior. Escorreu aqui, entendeu? Tá no nível. Então, quem... Tem aquele jornalista picareta que fez até um vídeo falando que não se troca óleo de câmbio manual. Ele até fala assim, ah, não precisa trocar, mas se trocou, mal também não faz. E agora? Aí o manual mandando trocar, guerreiros. Quem disse que não troca? Quem foi que inventou que câmbio manual não manda trocar óleo de câmbio? Quem inventou? Como eu falei pra você, de regra geral, 50.000 óleo de transmissão como um todo, você pode fazer a troca. 50.000 km, beleza? Netão, mas o manual mandou 40. Se você botou óleo correto, certinho, bonitinho, é 50.000. Agora, se o óleo se contaminou, não. Aí não. Aí você tem que trocar com... na hora que você suspeitou Na hora que você suspeitou que entrou água, que se passou por um contaminado, uma terra, uma lama, o carro ficou num banhado, num lamaçal, ficou muito tempo fundo, com a transmissão encostada no chão, com lama, água, capim... Riacho, vai direto para a oficina e faz uma revisão. E conforme for, já manda trocar tudo. Ah, tá limpo. Troca, meu filho, pelo amor de Deus. Então perde o câmbio. Não, perde o diferencial. Show de bola. E aí, guerreiros? Vamos ver aqui se tem alguma coisa que eu separei. Não, é isso mesmo. E aí, para encerrar, para partirmos para o final desse vídeo, tá aqui, ó. Plano de manutenção preventiva. Nota, os primeiros 1000 km... serão determinantes para garantir maior durabilidade e alta performance do motor. Portanto, não dirija prolongadamente e a velocidades constantes muito alta ou muito baixas. Aí o plano de manutenção preventiva está aqui, ó. Prevê inspeções a cada 10.000 km. Se porém o veículo é pouco utilizado e este limite não for atingido no decorrer de um ano, então devem ser efetuados os serviços de manutenção em bases anuais e não em função de quilometragem. Beleza, guerreiros? E aqui eu separei em algum lugar aqui, deixa eu ver onde que tá. Aqui, separei aqui, ó. Para encerrar, quais são as condições de uso severo de uso para a Chevrolet? Diz assim, ó, condições severas de uso. É considerado uso severo as seguintes condições: quando a maioria dos percursos exige o uso de marcha lenta por longo tempo ou operação contínua em baixa rotação frequente, como o anda em para do tráfego urbano. Quando a maioria dos percursos não exceder 6 km, percurso curto, com o motor não completamente aquecido. Operação frequente em estradas de poeira, areia e trechos alagados ou off-road. Operação frequente com reboque de trailer ou carreta. Utilização como táxi, veículo de polícia ou atividade similar. Como eu comentei no vídeo da Triton, a Chevrolet considera tudo uso severo. O único uso que não é severo é rodoviário. É verdade. Dá para ir na caminhonete, faz um pré-aquecimento e anda numa estrada aí seus 300, 400, 500 quilômetros. Na faixa de 100, 120 você estará dentro de um uso ideal para a fábrica. O resto dos usos são considerados severos, beleza? A Mitsubishi foi mais abrangente nas descrições, mas está dizendo praticamente a mesma coisa. E por fim aqui, ó, os itens a serem checados nas manutenções estão aqui, certo? E essa caminhonete, aqui o termo de garantia da caminhonete, aí você tem que ler também isso aqui, porque senão o vídeo vai ficar com 10 horas. E olha só, fizeram a primeira revisão de 1000 km e depois não fizeram mais. Em 10/7/2009. Fizeram a primeira só, a de entrega, aliás, que é a primeira de 1000. Fizeram a de entrega e depois não fizeram mais. 10, 20, 30, a caminhonete não fez revisão. Está imaculado aqui o manual da S10. Portanto, guerreiros, vocês estão vendo que as caminhonetes elas falam praticamente a mesma língua? Especificações. A grande diferença, como comentei durante o vídeo, foi o eixo traseiro da S10, que é 85/140 GL5 EP. Tem aqui, beleza, guerreiros? Óbvio, serviço de caminhonete tem. E agora, guerreiros, a grande cereja desse bolo aqui, a grande novidade: quanto é o valor de uma S10? Quanto foi pago nessa caminhonete executive 2009? Deixa eu olhar aqui certinho para a gente não mostrar os dados de ninguém, a gente vai mostrar só o valor, certo? A gente vai mostrar só o valor. Muito bem, aqui, guerreiros, ó. No dia 2/7/2009, veja aqui, nota da General Motors, ou seja, foi feita uma venda direta, então foi pago mesmo. Ah, vocês já viram? Ah, não era pra ver. Mas vamos lá, vamos ver direitinho agora. Essa caminhonete de 2009 foi tirada do zero pelo valor de 78 mil. Não, aliás, o valor total da nota, deve ter alguma diferença de imposto aqui embaixo, 79.649. Sim, guerreiros, essa caminhonete em 2009, R$ 79.649,68. Quase R$ 80 mil em 2009, executivo 4x2 a diesel. E tá aqui, ó, chassis, tal, GM, chassis e tal, a descrição do serviço. Beleza, guerreiros? Então, vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma conta rápida aqui. Deixa eu fazer uma continha rapidinha para vocês aqui, de quanto era o salário em 2009 e a gente vai fazer quanto seria essa caminhonete hoje. Vamos lá? Então vamos lá, ativando o modo matemático. Guerreiros, vamos lá fazer aquela conta que eu já ensinei para vocês, para atualizar valores. Tem cunho científico, específico, econômico da Fundação de Túlio Vargas? Não, não tem. A gente usa os valores que temos em mãos. Qual que é? Salário mínimo. Vamos lá, olha só que interessante. Vamos lá, olha só. O salário em 2009 era R$ 465. A caminhonete em 2009 foi pago R$ 79.649,62. Então você pega esse valor e divide por 465. Aí você precisaria de 171,29 salários para comprar um S10 executivo 4x2. Aí você pega esse número de vezes, 171,29 salários vezes o salário de 2022, que é 1.212. Portanto, o valor atual desta S10 seria R$ 207.603. R$ 207.603. Um salário baseado na inflação do salário mínimo Essa caminhonete 4x2 Executive seria hoje o valor de R$ 207 mil, R$ 208 mil, vamos falar assim. Quanto que tá uma hoje aí na sua cidade? Vou deixar esse serviço para vocês inscritos, colocarei nos comentários quanto que está um S10 hoje 2022, no mesmo nível da Executive, a diesel 4x2. Quanto estaria? Pra gente ter uma comparação. Lembrando que as caminhonetes de hoje são bem mais avançadas, né? Começando até pelo câmbio automático. Mas vamos fazer esse comparativo do que era o valor do Executive lá em 2009 e 2022. Chique show! Gostaram desse vídeo aí? Mais um vídeo manual legal? Beleza, então. O próximo vídeo será da S10 2017. Beleza? Águia Automecânica... Não. Você já deu like? Você já deu like? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!